dinâmico, sem medo da verdade, Olivando Alves, o repórter policial. Acesse sobralnamedia.com.br. Sobralnamedia.com.br. O compromisso com a verdade. Bom, são exatamente 18 horas mais 7 minutos na cidade de Sobral, zona norte do estado do Ceará. Para você que está acompanhando aí o nosso programa nas nossas plataformas digitais, muito obrigado pelo carinho da companhia. Eu sou Olivando Alves, jornalista, estou trabalhando aí com o nosso companheiro Márcio Takimura e vamos ficar com vocês até às 19 horas, sempre levando as informações, as notícias aqui da cidade de Sobral para todo o Brasil. É preciso dizer que nós estamos nas nossas plataformas digitais, Sobral na Mídia Facebook. Nós temos também o nosso canal no Insta, aliás, no YouTube. Lá você pode acompanhar aí o nosso trabalho no YouTube. Lá é Sobral na Mídia também. Eu conto aí com você. E também nós estamos com um trabalho no nosso Instagram, certo? Você pode acompanhar aí os nossos trabalhos. 18 horas, 9 minutos, na cidade de Sobral, aqui um canal aberto para sua informação. Olha, deixa eu começar aqui logo o programa, mandando um abraço todo especial para você que acompanha a gente lá no distrito de Jaibaras. Jaibaras hoje tem dado uma audiência muito grande aí ao nosso trabalho, ok? 18 horas, 9 minutos, aqui você fica sabendo de tudo que está acontecendo na cidade de Sobral e também na zona norte do estado do Ceará. Você acompanha aí o nosso programa, muito obrigado pelo carinho da companhia. Daqui a pouco a gente vai falar de uma operação da Polícia Civil aqui da cidade de Sobral. Você vai acompanhar essa operação que foi feita por parte da Polícia Civil aqui da cidade. A gente tem, portanto, todas as informações aqui dentro do nosso programa. Nós vamos conversar, inclusive, com a delegada. Nós temos também, gente, a informação, deixa eu ver aqui, nós temos também a informação sobre um trabalho que, na verdade, não foi um trabalho, foi uma manifestação que aconteceu ontem, lá no Hospital Regional Norte. Na verdade, foi um protesto. Você lembra daquela menina, da Lara, de 16 anos de idade? A Larinha, que foi socorrida para o hospital regional. E essa menina chegou lá no hospital. A família reclama que houve negligência médica. A menina não teve um atendimento adequado e acabou falecendo dentro do hospital. Ontem completou 30 dias desse caso que chamou atenção, repercutiu muito aqui na nossa região e também em todo o estado do Ceará, por que não dizer no Brasil, porque foi notícia em rede nacional o caso dessa menina lá do Parque Silvana, chamada Lara, de 16 anos de idade. Ontem teve esse protesto, familiares
da menina, os pais da menina estiveram participando desse protesto de forma pacífica, e, na verdade, para chamar a atenção exatamente das autoridades, ok? Das autoridades. Então, a gente lamenta profundamente esse fato e que daqui a pouco a gente vai trazer mais detalhes. Olha, um bom líder deve servir. Em nosso meio, estamos rodeados por pessoas arrogantes, prepotentes, que acham que são o centro do universo. Que tolas! Engana-se quem pensa que comportamentos assim levam à admiração ou mesmo os holofotes. Para maior exemplo de líder que Jesus Cristo, com certeza, o maior líder de todos os tempos. E sabe o que ele disse? Eu não vim para ser servido, eu vim para servir. Bom, são 18 horas, 13 minutos, na cidade de Sobral. Está começando mais uma edição do programa Sobral na Mídia, o seu programa de notícias, debate e entretenimento nas nossas plataformas digitais. Estamos apresentando Sobral na Mídia com Olivando Alves. Bom, são 18 horas, 14 minutos, agora na cidade de Sobral. Chesco está acompanhando a gente, Giovana, Francisco, Josué Silva, Cirlei Gomes, também na nossa sintonia. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Deixa eu mandar um abraço também para o nosso amigo Cleiton Carneiro, que está acompanhando aqui o programa. Muito obrigado, Tiago Liberato. A gente agradece aos nossos internautas que estão, nesse momento, interagindo aqui com o nosso programa. E abraçar, inclusive, o nosso colega de trabalho, de profissão, o nosso amigo Matheus. Matheus da televisão Verdes Mares, com certeza também está acompanhando aqui o nosso programa. Bom, são 18 horas, 15 minutos, na cidade de Sobral. Daqui a pouco eu vou conversar com a doutora Rita. A doutora Rita, ela é delegada regional de Sobral, vai falar com a gente sobre uma operação que foi batizada como Operação do Contra-Ataque. Nessa época está acontecendo os ataques criminosos, voltou a acontecer os ataques criminosos no estado do Ceará, e a Polícia Civil do estado do Ceará desencadeou aí uma operação chamada Operação Contra-Ataques. Daqui a pouco nós vamos trazer todas essas informações para você que está acompanhando aqui o programa. Eu vou para o primeiro intervalo comercial e daqui a pouco a gente volta. Dinâmico, sem medo da verdade, Olivando Alves, o repórter policial. Acesse sobralnamedia.com.br. sobralnamedia.com.br. O compromisso com a verdade. A vida deu sinais, é preciso aprender a dirigir. Nessa hora, procure os especialistas. O que você precisa para tirar sua habilitação? Ser maior de 18 anos, RG, CPF, comprovante de endereço, exames médicos do DETRAN, curso de legislação, prova de legislação, aulas práticas, carro ou moto, exame prático de direção. Venha se habilitar na melhor de Sobral, porque o nosso diferencial é você.
O Centro Clínico Plasfran conta com a melhor estrutura para lhe receber. Temos as principais especialidades com profissionais da mais alta qualidade pelo preço justo. Com o nosso cartão exclusivo, você tem os melhores benefícios e vantagens dentro e fora das empresas do Grupo Plasfran. Grupo Plasfran. Aqui você vê e sente a diferença. Quem compra no Lojão Pessoa só tem a ganhar. Variedade de produtos, tudo para o seu lar. Opções de pagamento, preço baixo pra pagar. Tradição em vender barato. Lojão Pessoa. Lojão Pessoa, a loja mais completa da cidade. Aqui sim, você encontra uma linha completa de utilidades domésticas, confecções, calçados, artigos para recém-nascidos, cama, mesa e banho e muito mais. Lojão Pessoa, fácil de comprar, fácil de pagar. Aproveite! Lojão Pessoa, tradição em vender barato. Camocim, Coreau e Sobral. Sobral Net. Contrate já 3611-3134. Ah, essa é ótima. Internet Sobral Net, fibra ótica. Ah, essa é ótima. Internet Sobral Net, fibra ótica. Menino Deus 430 no centro e loja no Norte Shopping Sobral. Quando precisar de peças e serviços para a sua moto, é melhor passar primeiro em Estênio Motos. Estênio Motos tem a maior variedade de peças para as várias marcas e modelos. Uma oficina oferecendo serviços de revisão e de borracharia. Venda de peças, acessórios e equipamentos para motociclista. Coronel Joaquim Lopes, 896, no centro de Sobral. Telefone 3611-2182. Estênio Motos, o melhor lugar para a sua moto. Ótica, joias e relógios, pra você toda dedicação. Ótica Rose Vision, o melhor pra sua visão. Atendimento e qualidade, tudo pra te surpreender. Ótica Rose Vision, o melhor pra você. Ótica Rose Vision, na rua Coronel José Saboia, 349, Centro, vizinho ao Banco do Brasil. Fone 3614-8283. Ótica Rose Vision. Estamos apresentando Sobral na Mídia, com Olivando Alves. Bom, são 18 horas, 20 minutos, na cidade de Sobral. Nós estamos apresentando o programa Sobral na Mídia, um canal aberto para sua informação. Invista na sua empresa, na sua profissão, anuncie no canto de tela ou nos nossos intervalos com vídeos de 15, 30 ou 45 segundos. Traga o seu vídeo e mostre sua empresa, sua marca, produtos e serviços aqui dentro do nosso programa. Deixa eu dizer que estou trabalhando em nome da Autoescola Arruda. Autoescola Arruda, 3614-9522. É o telefone aí da Autoescola Arruda. Gente, a Escola São Francisco de Assis oferece da Educação Infantil Fundamental 1 e 2, Ensino Médio, Sistema Semi-Integral, Escola São Francisco de Assis, primando pela qualidade do ensino e aprendizagem com a educação que forma para a vida. Organização Frades Capuchinhos. Direção Frei Benedito. Maiores informações,
3613-1732. É o telefone da Escola São Francisco. E conheça também o ESFA Cursinho da Escola São Francisco, aqui na cidade de Sobral. Estamos apresentando Sobral na Mídia, com Olivando Alves. Bom, são 18 horas, 22 minutos na cidade de Sobral. Nós estamos também trabalhando em nome da Norte Motos, em nome da CM Cosméticos, a maior empresa de cosméticos da cidade de Sobral. CM Cosméticos, vá lá e faça uma visita, ok? Olha, gente, deixa eu passar essa informação. São 18 horas, 23 minutos na cidade de Sobral. É uma situação realmente que, na verdade, causa transtorno aqui para a população. Isso vem acontecendo há muito tempo aqui na cidade de Sobral. A gente sempre bate nessa tecla com relação à situação desse trem. Esse trem que fica passando no meio da cidade de Sobral, e até o presente momento, com o avanço da tecnologia, com o crescimento da cidade de Sobral, a gente sabe que Sobral é uma cidade que tem uma arrecadação muito grande. Até onde eu tomei conhecimento, Sobral tem uma arrecadação de aproximadamente 1,5 milhão, certo? Por dia, é a informação que a gente tem, né? Cerca de quase 50 milhões que a Prefeitura de Sobral, o município de Sobral arrecada, e, na verdade, esse trem ainda não conseguiu sair do meio da cidade de Sobral. Ele causa transtorno. Olha, eu até recebi uma informação que o trem para fazer essa manobra, ele tem somente 5 minutos para fazer essa manobra. Mas hoje o trem abusou, passou quase 15 minutos no horário de 17 horas, no horário de pico aqui na cidade de Sobral, gente. O pessoal já praticamente voltando para casa do trabalho, e o trem na Viriato de Medeiros, com início da Avenida John Sanford, aqui na cidade de Sobral, ficou parado, ia para um lado, ia para outro, e o trânsito ficou engarrafado. Nossa reportagem registrou todo esse momento de transtorno que o trem da CFN, Companhia Ferroviária do Nordeste, causou hoje a nossa população. As pessoas que transitavam na Viriato de Medeiros. Vamos acompanhar a matéria ao vivo aqui no programa Sobral na Mídia. Agora nós estamos aqui no início da Avenida John Santos. Quem está no meio, olha aí quem está no meio, o trem. Viu? Cidade que está evoluindo aí, ó. Trem passando pacientemente, tranquilamente. Lotado de carro aqui na avenida. A informação que a gente obteve é que o trem tem que ser 5 minutos da passagem de nível, né? Vamos lá. É um trem cargueiro. Tarde de quarta-feira, hoje são dois. Hoje é dois, né? É isso aí? É, né? Tá aí o trem aqui. Vamos lá. Vamos lá, Sobral. Vamos lá, Sobral. Vamos evoluir, Sobral. Vamos tirar este trem do meio. Olha o engarrafamento que está ficando. Eita, meu irmão, tu é doido. Olha o engarrafamento aí, ó. Tu imagina só esse trem. Opa, o que aconteceu aí? Deu freio, foi? Você imagina aí
O trem no horário de 3 horas, 2 horas da tarde. Olha quem veio, olha aí, ó. Ixi. Há um helicóptero. Ah, isso aí é o helicóptero do senhor Paé. Sobrevoando a cidade de Sobral. Cadê ele? Perdi ele. Cadê ele? É uma operação que está acontecendo em Sobral. Perdi. Ixi, desapareceu. Vamos aqui para o trem, gente. Estamos acompanhando aqui o trem, interrompendo o trânsito, causando transtorno. Vê como é que tá o engarrafamento aqui, ó. Aí o engarrafamento aí. Eita, meu irmão, olha aí, ó. Imagina se o sol estivesse quente. É bem perto da prefeitura de São Paulo. Aí, ó. Continua parado. Ó, seu maquinista, vê se você tira esse trem do meio. Sabemos aí o que é que o trem vai levando. Eu sei que o bicho está no meio aqui. Aqui já é final de Viriato de Medeiros, já no início da John Sanford. Esse helicóptero que sobrevoava aí, gente, é um helicóptero que está dando apoio a um trabalho de uma operação da Polícia Civil. É a operação que está sendo comandada pela delegada doutora Rita Porto. E o trem continua no meio. Cidade de Sobral já deveria ter criado uma situação, uma forma, aliás, de tirar este trem, rapaz. Outro trem para encher o saco. Me parece que ele é muito grande. E continua o engarrafamento. Vamos lá. Hoje é quarta-feira. Estamos mostrando aí o transtorno que o trem está causando. Muita gente querendo já praticamente ir para casa, já finalzinho de tarde, praticamente pessoal já saindo aí do trabalho. De repente vem uma ambulância, né, com um paciente lá para o hospital regional. Além do hospital regional não oferecer um atendimento adequado, tu imagine só uma ambulância vindo e ficando aqui no engarrafamento. Continua grande aqui, ó. O engarrafamento lá. Eita, tá chegando lá no centro, lá o engarrafamento. Olha aí, gente. E ele parou agora, ó. Não tá mais andando não, o trem. Daqui a pouco vão me criticar. Dizer que o trem é para ficar no meio mesmo. É, porque o povo da internet é doido. Outro dia, tá aí, ó, o trem tá na linha aí, ó, né? Aí um cara ia passando no Hilux, aí avançou a linha do trem, a passar de nível. Aí o trem veio e bateu nele. Aí o povo disse que o trem não atropela não. Pois fica no meio para ver se atropela, né? Confusão, uma confusão tão grande mesmo, tu é doido. Quando eu iniciei o vídeo, já estava com aproximadamente uns 4 minutos, né? Já estamos aqui, do início desse vídeo aqui, com 5 minutos. Segundo informações, o prazo é 5 minutos pro trem passar. Dá passar de nível. E nós estamos já com quase 10 minutos aproximadamente. Meu irmão, é complicado, né, gente? É Sobral, né? Sobral que está crescendo, mas tem que evoluir mais, tem que tirar esse trem do meio. O prefeito tem que fazer alguma coisa.
para tirar este trem do meio aqui do centro da cidade, sei lá, fazer qualquer coisa. Estamos registrando aqui no final da Viriato Medeiros com a John Sanford, já o início da Avenida John Sanford. É, exatamente. Lá tem um sinal, pare, olhe, escute. Tomara que ele não pare agora. Tomara que ele não pare. Quem é esse maquinista, rapaz? Será que é o Aldo? Vou lá ligar pro Aldo aqui. O Aldo é maquinista, gente muito boa. Tem nada a ver não, hein? Tá trabalhando. Mas continua aí o engarrafamento, né? Nesta tarde de quarta-feira, dia 2 de outubro do ano de 2019. Pois não é que o bicho vai parar de novo? Não acredito não. Causa realmente indignação aí, rapaz. Tu é doido. Isso acontece quase toda semana, viu, gente? Vamos lá. Tá passando devagarinho. O trem. Trem cargueiro. Não sei de onde ele vem. Se é do Piauí, do Afeganistão. Eu sei que tá aqui. Vai para um lado, vai para outro. É a velha manobra. Deve ser a manobra. Opa! Já estamos nos aproximando de 10 minutos. 10. 10 minutos aqui no trânsito, parado. O trem atrapalhando tudo. Vamos lá. Opa, apareceu lá a máquina. Pode ser que agora dê certo, né? Tomara que ele não volte mais. Vamos lá. E agora vai ver. Ixi, agora complicou. Opa, tá vindo o metrô agora. Olha aí, passa, trem, passa. Tomara que tu passa. Não para mais não. E fica por lá mesmo. Não vem mais não, pelo menos hoje. Ao metrô, cadê o metrô? O metrô está passando lá do outro lado. Você que está acompanhando é o Sobral na mídia. Aí são as locomotivas da Transnordestina. É um trem cargueiro que está atrapalhando o trânsito, está causando transtorno. Tem que ter muita paciência. Ele vai parar de novo? Não acredito. Rapaz, essas máquinas aí que estão puxando os vagões. É para realmente ser um trem muito grande, porque eu já contei aí 5 máquinas, né? Vamos lá. Pode ser que agora ele vai sair da avenida Viriato Medeiros, início da John Sanford. E eu estou gravando aqui, o Sobral na mídia, está ao vivo. Vamos lá. Olha o transtorno lá do outro lado lá, gente. Olha a quantidade de pessoas. Olha aí, ó. Olha aí o transtorno que o trem causou. Graças a Deus que ele saiu. Vamos lá, deixa o sinal abrir para a gente passar. Olha o transtorno aí, ó. Muita gente de todos os lados. É Sobral, gente. Estamos apresentando Sobral na Mídia com Olivando Alves. Bom, são 18 horas, mais 36 minutos na cidade de Sobral. Olha, gente, vem novidades aí no nosso programa Sobral na Mídia. Muitas novidades, você pode acompanhar aí o nosso trabalho aqui nas nossas plataformas digitais. Olha, eu preciso dizer o seguinte, deixa-me ver aqui, ok, beleza. Olha, deixa eu falar, tá certo, da DS Arrigou. A DS Arrigou é a maior locadora de roupas da Zona Norte do estado do Ceará. Festas de formatura, noivas, 15 anos, você vai alugar as roupas na DS Arrigou. Eu vou passar o telefone de contato da minha amiga Dalvirinha. É 992-21-4707, ok? E 3614-4707. É o telefone aí da DS Arrigou,
organização da nossa amiga Dalvirinha. Estamos apresentando Sobral na Mídia com Olivando Alves. Bom, 18 horas 37 minutos. Você que está acompanhando aí o nosso programa em todo o Brasil, aí você pode observar, né? Nas grandes metrópoles, nas grandes cidades, para a gente falar rasteiramente para todo mundo entender, existe o metrô, o trem. O trem passa nas passagens de nível, mas não tem essa demora, não. Não tem essa frescura, não, de voltar, de ir, voltar, voltar, ir, entendeu? Causando transtorno às pessoas que transitam por duas avenidas aqui. Não é só por duas, não, por várias, porque o metrô, aliás, o trem atravessa a cidade de Sobral. Atravessa a cidade de Sobral. E até o presente momento, até agora, ninguém conseguiu tirar esse trem de dentro da cidade de Sobral para fazer essas manobras. Ninguém. Nenhuma autoridade constituída. Certo? Nem o governador do estado do Ceará, nem o prefeito. Responsabilidade é de quem? É do chefe do executivo. Né? É do chefe do executivo. E aí? O transtorno que causa, mas a população fica calada, não sei o que e tal. Mas nós estamos aqui para mostrar o que realmente acontece. Hã? Deixa eu ver. Alda Nascimento, nossa internauta. Alda Nascimento, acompanhando aqui o programa. Bom, 18 horas e 39 minutos. Nós estamos trabalhando em nome do Diplomata Motel. Não mude de amor, mude de ambiente. Em nome da Ótica Rose Vizio, 3614-8283. Em nome do Totolec Show e do Totolec Interior. No Totolec Show, a premiação é R$200 mil no primeiro prêmio. O Totolec Interior tem R$40 mil no primeiro prêmio. A cartela custa apenas R$5. Deixa eu falar agora do Centro das Ações. Rações, banho e tosa, medicamentos, você já sabe, Centro das Ações, aqui na cidade de Sobral, 3611-2245. Olha, o ponto da moda, é no ponto da moda que a gente se vê. Muitas novidades você vai encontrar lá no ponto da moda, aqui na cidade de Sobral. Stick Bom Sorvetes. O sorvete mais gostoso da cidade de Sobral. Cremoso, delicioso. É o telefone aí da Stick Bom Sorvetes. A fábrica fica lá na Coab 3. Já foi feito o lançamento do Esticadinho. Ok? É isso aí, do sorvete Esticadinho. Lá na Stick Bom Sorvetes. Olha, a Calinfon Intimidades está avisando para você que é revendedor de sucesso reativar o seu cadastro. Ok? Reative o seu cadastro lá na Calinfon e seja um vendedor de sucesso. Cláudio Lopes, o Claudinho, UTI dos Capacetes, nesse momento acompanhando a gente. Deixa eu falar para você do Centro Clínico Plasfran. Quem tem Plasfran tem total assistência, clientes especiais. Anota aí o telefone de contato. Aliás, o Centro Clínico Plasfran, plano de assistência familiar. Estou sem um telefone de contato aqui do Centro Clínico Plasfran. Mas passa aí no vídeo
aqui do programa. A Norte Motos é a maior revendedora de motos do Norte e Nordeste do Brasil. Aí você já sabe, né? Eu trabalho também, em nome do Pet Center. Agora você já sabe onde levar o seu pet. A Pet Center do meu amigo Joseni, que está acompanhando aqui o programa, temos acessórios, medicamentos, consultas. Assim, gente, o acessório lá do Pet Center é uma peça que você compra lá, uma escovinha, uma coisa dessa natureza, para dar para o cãozinho brincar. São os acessórios que tem. Vários tipos de acessórios lá para o seu pet. Para explicar bem melhor. Maria LN, muito obrigado. A Ana Maria, a Aninha, também está acompanhando a gente. Olha, Ótica Rose Vizio também está com a gente. A Ótica Rose Vizio atende pelo telefone 3614-8283. Vamos aí. 18 horas e 43 minutos na cidade de Sobral. Aqui um canal aberto para sua informação. O Márcio Takimura está um profissional, certo? Grande Márcio Takimura, quero parabenizar. Eu quero lhe parabenizar pelo trabalho que você tem realizado aqui dentro do nosso programa, trabalhando aqui dentro do nosso programa, né? O homem responsável pelas imagens, pelo som e também pelas nossas mídias. O Márcio já coloca o internauta no ar, o Márcio já coloca o vídeo da reportagem, mas tá profissional, né, Márcio? Márcio Takimura, olha, precisou de... você quer gravar, atenção empresário, você quer gravar o seu comercial? Você faz um contato aí com o Márcio, ele grava, o cara tem uma voz que é um espetáculo, entendeu? Eu particularmente, há muito tempo, admiro assim, o trabalho profissional do Márcio Takimura. Qual é o contato, hein, Márcio? Para alguém, 9919-6061. Anotou aí? Ok? Beleza, então. Vamos aqui o seguinte. São 18 horas e 45 minutos. Olha, eu conversei hoje com a delegada doutora Rita Porto. O assunto, operação em Sobral. Operação da Polícia Civil do Estado do Ceará. Certo? Deixa eu ver aqui essa operação. O nome da operação é Operação Contra-Ataque. Operação Contra-Ataque. Não está acontecendo os ataques no estado do Ceará? Não está? Não voltou a acontecer os ataques no estado do Ceará? Então, a Polícia Civil do Estado do Ceará realizou, a partir de 5 horas da manhã de hoje, teve início essa operação contra-ataque, cumprir mandados de busca, apreensão e prisão. Cerca de 40 mandados foram cumpridos, ok? Eu vou conversar com a delegada. Essa matéria a gente fez no momento em que a polícia ainda estava realizando a operação. Mas a delegada tem as informações. Coloca no ar, Márcio Takimura, a doutora Rita Porto, que é delegada de polícia e titular da Delegacia Regional de Sobral.
Bom, nós estamos aqui na Delegacia de Polícia Civil da cidade de Sobral. Sobral na mídia, na verdade, acompanhando todo o trabalho que a Polícia Civil do Estado do Ceará vem fazendo, tanto no Estado como também aqui na cidade de Sobral. Prioridade exatamente aqui para a cidade de Sobral. Houve, no início da manhã de hoje, uma operação da Polícia Civil. Eu vou conversar com a doutora Rita Porto, que é a delegada regional aqui da cidade de Sobral, e ela tem mais informações a respeito dessa operação contra-ataque que foi desencadeada aí por parte da Polícia Civil aqui da cidade de Sobral. Doutora Rita, como foi essa operação? Bom dia. Bom dia. Na verdade, é uma operação estadual e é uma operação integrada, né? Está toda a Secretaria de Segurança engajada hoje nessa operação, certo? E ela está se estendendo agora durante toda a manhã, ocorreu, e vai se estender aí durante todo o dia, até meia-noite. Polícia Civil, Polícia Militar, PEFOS, todos os órgãos da Secretaria de Segurança estão engajados nessa operação. Na parte da Polícia Civil, desde as 5 horas da manhã, os inspetores estão nas ruas, certo? São cerca de 8 equipes, cerca de 40 policiais civis estão nas ruas aqui de Sobral, tentando cumprir mandados de prisão e mandados de busca e apreensão contra adolescentes. Certo. Doutora Rita, até o presente momento, qual foi o resultado dessa operação contra-ataque? Pronto, até agora aqui em Sobral foram presos 6 maiores de idade e recolhidos 3, na verdade, 6 pessoas ao total. 3 maiores de idade e 3 adolescentes foram recolhidos até agora, mas esse número ao decorrer do dia pode aumentar. Certo. Delegado, essas pessoas, na verdade, são pessoas que já constam antecedentes criminais? Isso, já tem vários antecedentes criminais e tem mandados de prisão em aberto, deferidos pela Justiça. Esses mandados eles foram checados aqui pela Polícia Civil e hoje a gente está em campo para tentar cumprir. Doutora, essa operação, na verdade, vai acontecer constantemente aqui na nossa região? Isso, constantemente. A Polícia Civil aqui de Sobral constantemente está trabalhando. Agora, acho que mês passado teve uma operação grande aqui em Sobral contra o tráfico de drogas. Em julho teve operação, em abril teve operação. Então a Polícia Civil aqui de Sobral está constantemente trabalhando contra a criminalidade. Delegada, a Polícia Civil, principalmente aqui a Delegacia Regional da cidade de Sobral, na verdade está de cara nova, né? A gente tem observado que vocês estão realmente trabalhando diuturnamente, já tem uma equipe aí do Núcleo de Homicídio e Proteção à Pessoa. O papel hoje da Delegacia Regional, doutora, é apurar as infrações dos outros municípios. Como é que é dividido essa equipe, delegada? É o seguinte, o núcleo de homicídios, ele pertence à Delegacia Regional de Sobral, certo? Mas ele tem atuação apenas aqui nos homicídios da cidade de Sobral. A Delegacia Regional de Sobral, ela é responsável pela administração das demais delegacias aqui da cidade. São 18 municípios que compreendem aqui a Regional de Sobral. E a gente fica também com a atividade fim das cidades de Groaíras e Cariré, que são duas cidades em que não tem delegado, tá? Mas eu trabalho aqui, tanto na parte administrativa como na atividade fim de investigação aqui da Regional de Sobral, é incessante e constante. São muitos inquéritos, delegado? Muitos inquéritos. Muito trabalho, né? Isso, muito trabalho. O sol está muito quente aqui, doutora. Eu quero lhe agradecer, tá certo? Eu quero dizer para você, doutora, que o nosso canal Sobral na Mídia, as nossas plataformas digitais estão à disposição da Polícia Civil divulgar o trabalho, tá legal? Pronto. Na hora que vocês precisarem qualquer informação também, a Polícia Civil está à disposição. E ressaltar aí a população também, né? Acho que você tem grande audiência, ressaltar a população que qualquer denúncia, qualquer informação e precisando também de boletim de ocorrência, qualquer coisa, a Delegacia Regional atende 24 horas e o cidadão pode também fazer denúncias anônimas através do 3677-4711. E nós temos outros telefones também à disposição, só não lembro de cabeça agora, tem outros telefones, até o WhatsApp também. Então a população ela pode se sentir segura. E é segura de que não vai ser divulgado o nome da pessoa que fizer a denúncia e também segura de que a gente vai dar andamento à denúncia que for feita. Ou seja, hoje não tem mais burocracia para você chegar aqui na DP, fazer um boletim de ocorrência, procurar as autoridades, até porque a Polícia Civil está à disposição da sociedade. Isso, né? Estamos à disposição. Estamos à disposição no intuito de diminuir essa burocracia. Ok, doutora, muito obrigado, tá bom? Nada. Bom, nós conversamos aí com a doutora Rita Porto, ela é delegada regional da Delegacia Regional aqui da cidade de Sobral, falando dessa operação contra-ataque
que foi exatamente a segunda parte, né, dessa operação que está sendo feita pela Polícia Civil do Estado do Ceará. Como a delegada falou, já tem pessoas, inclusive, detidas. E no final da operação, da segunda parte, a gente vai trazer detalhes para você que acompanha as nossas plataformas digitais. Olivando Alves, para o Sobral na Mídia. Estamos apresentando Sobral na Mídia, com Olivando Alves. Bom, são 18 horas e 52 minutos na cidade de Sobral. Aí a delegada doutora Rita Porto, muito obrigado, doutora, por atender a nossa reportagem, certo? Quero dizer para você que nós estamos aqui com o nosso canal aberto para a Polícia Civil divulgar o seu trabalho, certo? Nós trabalhamos exatamente desta forma, abrir o canal quando a autoridade trabalha. Quando a autoridade trabalha, a gente tem que dizer. Quando não trabalha, a gente diz também. É fácil, não tem segredo, não tem dificuldade. O programa Sobral na Mídia é um programa aberto para a população, até porque a imprensa, o papel da imprensa tem o papel da imprensa é abrir o seu canal para a sociedade se manifestar. O papel do grande, do profissional, aquele profissional que trabalha em defesa da coletividade. Eu às vezes criticava e vou sempre criticar quando houver necessidade das autoridades, seja ela da segurança, seja ela autoridade constituída, certo? A gente vai sempre fazer as nossas críticas de forma construtiva, certo? Quando houver necessidade da crítica for feita, quando, por exemplo, a autoridade constituída não resolver o que é para resolver, não fazer o que é para fazer. Não é isso? Saúde da melhor qualidade para a população, segurança para a população. Né? Você sabe que quem traz a segurança é a autoridade constituída, é o governo. É o governo. Segurança pública é dever do Estado e responsabilidade de todos. Está na Constituição. Então, quando se tem uma segurança de qualidade, nós temos que culpar quem? O representante do povo. Quem é o representante do povo? É aquele que a gente coloca no poder. Então, é mais ou menos por aí, certo? Mais ou menos por aí. Eu recebi ainda há pouco, Mastakimura, uma informação sobre minha amiga Ercília Mesquita, grande Ercília Mesquita, está assistindo aqui o nosso programa. Ercília, você pode acompanhar também o nosso programa no canal no YouTube, tá certo? O Aristides, Distrito de Jordão, ele está em Uberlândia. É Minas Gerais, né, cara? Uberlândia é Minas Gerais, está assistindo a gente. A Leca da Silva também está assistindo aqui o programa. Olha, ainda há pouco eu recebi uma informação, uma mulher, uma senhora ligou para mim, está assistindo aí o nosso programa, no centro da cidade, me perguntando se tinha acontecido alguma coisa nessa região ali do Cinha Saboia, pois passaram viaturas da Polícia Militar, motocicletas, viaturas também do Corpo de Bombeiro. Mas eu tenho aqui a informação precisa. Ocorreu um acidente de trânsito lá no Cinha Saboia. A informação procede. Eu vou colocar aqui a pessoa que vai falar a respeito do acidente, ó. Esse aí do Cinha Saboia, esse acidente aí do Cinha Saboia foi bem, bem do lado do frigorífico do Conrado aí. Aí perto do sinal aí que vai pro Santo Antônio. Pronto. Esse aí do Cinha Saboia, Pronto. Houve apenas esse acidente de trânsito. Não foi nada grave. Agora, sobre, senhora, você que está assistindo a gente, o movimento aí das viaturas, né? Inclusive também do bombeiro, o rapaz que estava lá passou a seguinte informação. Agora há pouco também estava tendo uma movimentação grande de viatura aqui no proximidade do ar, mas é só mídia mesmo da polícia. Eles saíram, várias viaturas andando pela cidade e
viaduto do Corpo de Bombeiros, estaciona lá em frente ao atacadão, tira foto, mas aparentemente não aconteceu nada não, é só a mídia mesmo. Ó, aí ó, o cidadão tava lá e disse que não foi nada de gravidade não, foi só a mídia mesmo aí da polícia, né? Eu não sei que estratégia que a polícia tá realizando. Deixa eu ver aqui tem já um acidente próximo ao frigorífico do Conrado, nas proximidades da Laça. Nós estamos recebendo aqui a informação. Procede. O Jorge Alves está me passando aqui mais informações, mas eu tenho que ter muito cuidado com as informações dele. E meu amigo, gente boa, é novo, ele aprende. Né? Bom, Elisete Oliveira, boa noite. Aristides Ferreira, também boa noite. 18 horas 58 minutos na cidade de Sobral. Quero agradecer você que está acompanhando o nosso programa, você que está curtindo a nossa página, você também que está mandando mensagens aqui para o nosso programa. Quero desejar tudo de bom para você, uma boa noite. Estou finalizando mais uma edição do programa Sobral na Mídia e a gente volta amanhã, quinta-feira, a partir das 18 horas. Boa noite a todos e fiquem na paz de Deus. Acesse sobralnamedia.com.br. Sobralnamedia.com.br. O compromisso com a verdade.